Olá pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal de looks reais da semana. Hoje, terça-feira, vim mostrar meu look para vocês. Para quem não me conhece, eu sou a Michelle, aqui do canal Lar de Mãe. Então, você que não é inscrito ainda no canal, não deixe de se inscrever, não deixe de compartilhar, de comentar e deixar seu like. Aí, o meu lookinho de hoje. Hoje eu vou ir no mercado, hoje é a minha vez, né? Ontem. Quem viu o vídeo, eu fui com a minha mãe. Hoje vai ser a minha vez de fazer rancho. Daí eu botei essa blusinha aqui, ó. Que ela é bem boa, bem. Comprei aqui no bairro, aqui, né? Na lojinha do meu bairro. Essa aqui, esse short aqui, né? Bermuda. Eu comprei na C&A. Gosto bastante dele, ele é bem bonitinho. E nos pés eu vou com esse chinelinho aqui, que ele é bem confortável. Esse é meu lookinho de terça-feira e vou mostrar para vocês o do meu marido, que hoje ele tá aí, ó. E aí, galera, tudo bem? Tudo bom, Ele vai meninos? com uma regatinha, ó, que hoje tá bem calor, bem fresquinho. O mercado que a gente vai é perto de É casa, pertinho? então não precisa muita coisa, né, amor? Não precisa muita coisa, se enfeitar muito. É. Só uma regatinha, uma bermudinha e vou de Dá para ir chinelo. bem à vontade, né? Aí botou a bermudinha, ó. Bermudinha foi comprada também lá na loja Renner. A blusa foi daqui também, né? Na lojinha do nosso É, bairro. na lojinha daqui do Guajuvira aqui. E vai de É, chinelinho mesmo, né? chinelinho aí, ó. Bem à vontade de fazer Bem à rancho. vontade, bem tranquilo. Porque Então eu é. sei que vai demorar, vai dar dor de cabeça, então a gente tem que se Bem prevenir. à vontade. Então é isso, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje.